E aí, já pensou em ganhar muito dinheiro com um canal de corte igual esse daqui que você tá assistindo? No primeiro link da descrição temos um aulão para você que quer começar um canal de cortes e faturar muito aqui na internet. Também teremos planilhas que irão te ajudar na hora de organizar a produção do seu canal. Tá esperando o quê? Eu fui para televisão, mas eu de fato eu nunca gostei de fazer novela. Nunca. Porque é mesmo? Porta. Nunca, mas, porque assim, é. primeiro que é... quando eu entrei, eu já tinha feito algumas participações na TV Globo. Então, quando o meu, meu, meu maior personagem foi na Malhação, porque o uhum. núcleo era do Marcos Paulo. Uhum. E não foi ele que me botou. Foi um outro diretor que me assistiu no teatro fazendo a travesti e me chamou e falou: Marcos, você não vai punir ela, porque ela é tua mulher. Então ele falou: não, é, se ela quiser, ela vai fazer o papel, mas ela vai ouvir para um cacete. E eu causei lá dentro. Porque chegar... A Patrícia Kogut, uma vez, me, me entrevistou e aí ela falou assim... É, como que você entrou pra Malhação? Qual, você fez teste? Mas já com maldade, não... Sempre com maldade. É. Eu falei, teste? Claro que não, meu amor. Eu, tô, eu sou mulher diretor, tô dando pro diretor. Por isso que eu tô aqui. Muito boa. Você, boa. Acha, que você, <laughs> já é. você é acha E que ela você... é casada com quem? Com o diretor de jornalismo. Ah, é, tá. O só para saber. Só para saber. Só pra, saber. É, só né, pra dar uma tá, tá, perguntada, mas tá, tá. vamos seguir. segue Segue, é, segue. eu lembro. Entendi, é, é, entendi. É, acho que foi pra mas mas não foi... Acho que não foi ela direto, foi para a coluna dela, eu acho. Uhum. Muito bem. Aí depois, só que paralelo a isso, uma outra pessoa entrevistando o Marcos também, para mesmo jornal. Aí o Marcos falou: o teste da Antônia foi excelente. Caralho. Ele com vergonha de dizer que eu não fiz teste? Ele falou: o teste dela fez teste, foi ótimo. Foi maravilhoso. Aí, aí não cruzou o negócio. Eu falei: não, gente, é porque ele não quer dizer, mas eu não sou a primeira e nem a última mulher diretora a fazer novela aqui dentro. A diferença é que eu sou boa no que eu faço. Né? Mas não podia falar nada disso lá dentro. Olha, era um incômodo atrás do outro, era um incômodo atrás do outro. É difícil, outro. né, Antônio? É difícil, você não pode falar o que você pensa, você não pode ser você. É, um... Mas por que, que você acha que é Eu lembro é... que um dia. Eu não vejo isso como empresa. Eu tive lá, não vejo a empresa ser assim, mas é a galera. É né? a galera! Por que isso? É a galera, eu não sei por que isso. Aí, um agora... Negócio, um... Aí agora é. o Silvio de Abreu foi demitido. Aí foi na, no, pulando, que eu já pulo pra cacete, mas eu volto mas pra. Que bom, O Silvio o de Abreu foi demitido. Aí veio é, na imprensa falar o que fizeram com o Zé Mai foi um absurdo, porque o Zé foi injustiçado. Aquilo uhum. ali foi uma, uma coisa terrível que fizeram com o Zé, o Zé não é culpado. Querido, por que você não falou isso enquanto você estava empregado? agora que você foi demitido é, cara, você vai defender que o Zé que, merda, que, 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 que foi que esculachado escorraçado, é. já se fodeu o homem ficou doente quase morreu Verdade mesmo. entendeu Eu e todos sabiam um e depois a, o, a outra não falou mais nada né depois deu uma claro um que não, e... não falou mais nada claro que não falou mais nada mas a TV Globo tem mania de acatar essa gente que que não vale nada sabe é, essa Nossa. gente é a TV Globo então, que... é, já é, mandou lá mandou pedra na cara pessoas com valores não podem fazer parte da empresa porque ela... ela... Não tem valor pra eles. Pra eles só tem valor quem não tem valor. Não, mas peraí, tem entendeu? muita gente boa lá também. Claro que toda real tem é exceção. Sim, eu tenho meus amigos lá também, dentro, a gente sim, tá falando da maioria. Ela não generalizou. Não digo a maioria, porque essa galera. Eu digo a maioria. Não, Eu, eu vou dizer pra você que, que não é só uma questão de maioria, é que essa galera. Ela é, mas eles são. eles ocupam espaços, entende? É. Que é, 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 vão, é, é, é. a minoria barulhenta. Então, né? mas aí quem tá de boa assim, cola para não pra não apanhar. Aí fala, ah, fica cola amigo. Fala, que é covarde. Às vezes eu me meto <laughs> numa treta aí, não, aí um monte razão, de amigos, um razão. monte de amigos famosos entra aqui no meu WhatsApp e fala: "Ai, amiga, você tem total razão. Eu queria ter a sua coragem, porque é muita sacanagem." Vai vai aqui, vai minha filha, vai no perto é? e fala, porque aí duas vozes, três vozes, quatro vozes faz a diferença. Uhum. Não fica só eu, entendeu?